Olá, pessoas lindas do meu canal, tudo bem com vocês? Eu tô morrendo de saudade de vocês, gente. Gente, eu prometo que eu vou fazer um vídeo comentando, tipo, porque eu tava sumida e tudo mais, tá? Prometo que eu vou fazer um vídeo contando porque eu tô sumida, porque eu desapareci do canal. Porque, assim, algumas pessoas comentaram, tipo, no meu Instagram essa semana falando porque eu não tô fazendo mais vídeo, que ama ver eu fazendo vídeo que eu sou engraçado. Eu sou um palhaço, né? Isso eu já sei, né? Mas hoje, no vídeo de hoje, gente, eu quero muito falar com vocês sobre um filme que eu tô apaixonado, assim, que eu comprei o livro pra mim ler, que não chega o livro ainda, porque eu tô muito ansioso, que eu quero ler, porque eu sei que, tipo, não tá tudo no filme, é uma adaptação que eles fizeram do livro, vermelho, azul e eu tô muito assim, tipo, o nome do filme, tipo, em português, tipo, eu não sei muito bem, porque eu li o livro em inglês, né, que é Red, White and a Royal Blue. E tipo assim, gente, eu tô em choque. Gente, tô falando desse filme maravilhoso aqui, entendeu? Desse filme, um dia eu espero encontrar um boy que vai me olhar desse jeito, assim, com esse mesmo olhar do quando o Alex olha pro Henry. Oh, meu Deus. Oh, my gosh. Guys, this movie is so fucking great movie. You need to watch this movie because I think I watched 5 times or maybe more. I don't remember how many times I watched this movie because my friend today... Oh, não preciso falar inglês, gente. Eu já tô ficando louca aqui. Eu fico misturando português com inglês já. Meu amigo ficou bravo comigo, que eu já fico postando 300 mil vezes meus stories no meu Instagram, que eu tô assistindo esse filme, e eu tô mesmo, gata, entendeu? Incomodada, que se mudem, tudo bom? Eu, hein, me respeito, sou blogueira. Então, gente, assim, eu super recomendo, vale muito a pena. Esse filme é muito bom, é maravilhoso, tem todas as cenas icônicas do livro, tem. Um beijo pra das inimigas de plantão, recalcadas. Tem muito, tipo, esse filme tá maravilhoso. E eu comecei a assistir de novo. Tipo, eu só pausei aqui, mas eu vou começar a assistir de novo. Porque eu realmente amei o filme, né? Quando eu gosto de filme, eu gosto de ficar assistindo muito, sabe? Enquanto eu não enjoar, eu não paro. E tá acontecendo isso. Por favor, Prime Video. Queria muito conhecer os atores. Não é pedir muito, tá louca? Quem sabe um dia, né? You never know. Gente, é muito bom o filme, é maravilhoso. Eu acho que todo mundo, tipo, o que ele acontece é uma história de romance LGBT, entendeu? De um casal gay, que é... Os atores entregaram tudo, não prometeram nada, mas entregaram tudo. Eu fiquei assim, ó, em choque. Mas assim, vocês têm que assistir, gente. O filme tá maravilhoso. Eu tô simplesmente, tipo, apaixonado. Sério, cara. Eu tô muito apaixonado, gente. Eu tô muito apaixonada pelo esse filme, assim. Não tenho, tipo, como explicar como eu, não, como eu estou amando esse filme, sabe? Esse filme prometeu nada, entregou tudo. Fala muito de um romance. Eu espero que um dia eu encontre uma pessoa assim, sabe? Sabe, eu não encontro um Harry ou um Alex na vida, assim. Na minha vida, a gente queria. Porque minha vida amorosa aqui. Melhor a gente contar pra, vídeo pra outra história. Mas é isso, gente. Tipo assim, não vou dar muito spoiler, porque eu não quero dar muito spoiler falar do filme. Porque senão, se eu começar a falar, eu vou contar todo o filme, entendeu? O filme tá sensacional, fala muito sobre política. É um drama meio com comedinha, bem light, sabe? Tem umas partes do filme que eu chorei muito. Parte do, quando o Alex chega pra contar pra mãe, né? Que se assumir que ele é bissexual, essas coisas. Que ele encontrou uma pessoa e tudo é mal. Ai, gente, aquela cena pra mim... Eu não gosto de falar. Mas é isso, gente. Eu fiz isso só pra mim, tipo, fazer um vídeo de desabafo. Que eu realmente tô apaixonado pelo filme, gente. Gente, eu tô apaixonado pelo filme. E o meu livro chega amanhã. E eu quero começar a ler o livro. Porque, tipo, eu tô apaixonado. Nossa senhora, eu tô muito apaixonada. E é isso, gente. Espero que vocês... esteja tudo bem com vocês. Eu prometo que eu vou fazer um vídeo explicando porque eu sumi do canal. Eu tô sumindo realmente, né? Já faz alguns meses. Quase um ano já que eu não posso vídeo, eu acho, sei lá quanto tempo, sei que eu tô sumido. Mas eu prometo que eu vou fazer um vídeo. Mas eu prometo que eu vou fazer um vídeo, sabe, explicando por que eu tô sumido, sabe, por quê e tudo mais. E eu super recomendo o filme, gente, por favor, assiste o filme, entendeu? Vamos dar ibope pra esse filme, que esse filme tá de milhões, entendeu? Tá sensacional. Ai, gente, eu não tenho nem mais word pra falar, entendeu? Mas é isso, gente, muito obrigado por assistir meu canal, sabe, meus vídeos. E I love you so fucking much. So, God bless you. God bless you guys so much.
E eu prometo, gente, que eu vou fazer um vídeo contando porque eu tô sumida, tá? Eu quero contar tudo, realidade, o que que aconteceu, falar mais sobre o programa de au pair e tudo mais. Mas é isso. Até o próximo vídeo. Valeu!